procuramos nesse tempo que realmente não foi longo, foi um tempo até bastante restrito para ver tanta coisa que tínhamos a mostrar aos senhores e à senhora. Mas acredito que aquilo de melhor que nós tínhamos, pudemos mostrar. Mas realmente nesta visita tivemos a possibilidade de ver todos os esforços que está fazendo o Itaipu Binacional no âmbito da proteção da biodiversidade, a proteção da natureza, como também nesse processo, vamos dizer, de utilização de todos os esforços que podem fazer realmente para fazer cada vez, vamos dizer, um negócio mais sustentável, mas também com uma contribuição, eu diria, para o conjunto da sociedade, que é muito importante e muito positivo. Foi um grande prazer estar aqui com os outros embaixadores para ver o tamanho do Itaipu, mas também a importância de proteger o meio ambiente. Acho que é um exemplo clássico, modélico de cooperação internacional, junto com um projeto de desenvolvimento e sustentabilidade. Então, é bem a coerência com a Agenda 2030 e com aquelas possibilidades de desenvolvimento sustentável que nós mantemos na União Europeia e no Mercosul para o futuro. Não? E há um particular ponto que me interessou. C'est celui qui nous a été fait sur la séquestration du carbone et tout ce que la forêt qui a été replantée permet d'absorber comme carbone. Et ça, c'est un point essentiel, celui du rôle de la forêt pour éviter le réchauffement climatique. Para mim mostra o que é energia renovável. Também para mim mostra o que é a visão que tem o Brasil. Esse não é um projeto de ontem, um projeto que foi feito décadas atrás. Eu fiquei muito impressionado pelo bom trabalho aqui, a energia sustentável que é produzida aqui, é uma maravilha. It's very, very impressive. It's not only impressive physically, but also the message it contains. It conveys a very positive message of cooperation between two countries and what we can achieve if we decide to cooperate. And I'm also very impressed to see the commitment to protecting the environment, to see the steps they've taken to promote and support the local community and the local fauna and flora. Eu gostaria de ter uma relação bilateral entre o Brasil e a Austrália muito mais profunda. E vamos trabalhar nisso, inclui sobre o aspecto de a energia renovável, que é uma prioridade para nós. Mas é evidente que o Itaipu é um complexo com muitos aspectos. Ontem concentramos mais na parte de energia, hoje vendo tudo o que está fazendo para cuidar do meio ambiente. Está muito impressionado em tudo o que está fazendo aqui no grande, grande empreendimento de Itaipu. Tenho certeza de que os embaixadores saíram bastante satisfeitos com o que viram, principalmente na parte dessa relação, o nexo entre energia hidrelétrica e sustentabilidade. Nós conseguimos mostrar, e eles bem compreenderam, que é possível sim gerar energia limpa e renovável e ao mesmo tempo mantermos o meio ambiente em condições de atender as gerações futuras.